gostar. O próximo programa já vai começar. Próximo programa pra você. A partir de agora, para fazer um rádio diferente, moderno, sério, criativo e autêntico, a Difusora do Amazonas orgulhosamente apresenta o campeão imbatível de audiência. Aí vem ele. Bom dia! A coisa mais importante que você possui é o dia de hoje. O dia de hoje, mesmo que esteja espremido entre o ontem e o amanhã, deve merecer sua total prioridade. Só hoje você pode ser feliz. O amanhã ainda não chegou e já é muito tarde para ser feliz ontem. A grande maioria das dores é fruto dos restos de ontem ou dos medos do amanhã. Viva o dia de hoje com sabedoria. Decida como irá alimentar seus minutos, o seu trabalho, o seu descanso. E faça tudo o que for possível para que o dia de hoje seja o seu dia, já que lhe foi dado de maneira tão generosa por Deus. Respeito de tal maneira que quando for dormir, você possa dizer: hoje eu fui capaz de viver e de amar. Bom dia a todos! Olá, bom dia minha gente, uma boa sexta-feira a todos. Manaus, 23 de setembro de 2016. Agora vamos conferindo porque nós temos hoje boas informações do tempo, inclusive já choveu, bacana, andava fazendo muito calor, a chuva veio cedo, o tempo escureceu por volta de 5h20 da manhã, depois veio uma chuva torrencial, mas ventou muito. E agora nós já temos uma temperatura muito agradável e a chuva foi embora. Bem, faltam agora 99 dias para terminar o ano 2016, já que hoje é dia 23 de setembro. Comemoramos nesta data o Dia Nacional dos Profissionais de Nível Técnico. O Dia Nacional dos Agentes da Autoridade de Trânsito. Conforme já divulgamos há pouquinho no Jornal da Manhã, comandante Paulo Guerra, o Aeroporto Internacional Eduardo Gomes está operando sem restrições para pousos e decolagens. A respeito do tempo, Manaus cedo tinha 24 graus, mas isso por volta das 5 horas da manhã. A máxima hoje prevê 35 a sombra. E a chuva? Climatempo estava estimando em 7 milímetros. Deve ter acontecido, mas também foi chuva rápida, mas com muito volume. Daqui a pouquinho, nós vamos conferir a previsão do tempo para a região norte e todo o território nacional. Agora, 7 horas da manhã, inicialmente nós estamos em fase de manchetes e durante o programa, as informações de maior interesse da coletividade, do público, do ouvinte difusora, a gente vem com destaque maior. Já vamos também destacando nesse momento que a regularização
de recursos legalmente mantidos no exterior rendeu ao governo 6,2 bilhões de reais até agora. Essa divulgação veio ontem. O Ministério do Planejamento foi que fez esse alerta para todo mundo e que para o montante, esse montante refere-se apenas, é bom que se diga, a valores declarados à Receita Federal até o momento, sem considerar os recursos que efetivamente ingressaram no nosso país. Vamos adiante. Aliás, a gente pensa que as coisas já terminaram, já acabaram e tal. Não é bem assim não, gente. O Tribunal Superior Eleitoral divulgou ontem que o valor de doações para as eleições deste ano, realizadas por beneficiários do programa Bolsa Família, superou quase 16 milhões de reais até a última segunda-feira. Os dados foram coletados a partir de um cruzamento entre o cadastro de beneficiários de programas sociais do governo federal e o sistema de prestação de contas do tribunal. Imagine vocês o que o Bolsa Família, tinha gente do Bolsa Família distribuindo milhões. É muito estranho, com sinceridade. São 7h02. É hora em Manaus. Também nível nacional e agora até internacional, o juiz federal Sérgio Moro, responsável pelos processos da Lava Jato, está na lista das pessoas mais influentes do mundo este ano. E essa informação, essa divulgação é da revista Bloomberg. Moro aparece na 10ª posição da lista, que tem 50 personalidades. Vamos adiante, vamos conferindo, trazer novas informações. Agora a respeito de futebol. Atenção, torcida do Vasco da Gama. A venda de ingressos para o jogo do Vasco da Gama contra o Londrina, essa parte será válida pela 30ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. A venda começa hoje. E o jogo é dia 8 de outubro, às 17h30, na Arena da Amazônia. Os ingressos para arquibancadas, no caso inferior e superior, terão preço único, R$60. Já as entradas para a cadeira VIP custarão R$100. Eu só quero lembrar o seguinte: os valores são referentes à meia entrada e podem ser parcelados nos cartões de crédito. Daqui a pouquinho eu faço reforço da matéria. Agora são 7h03. É a hora em Manaus. Pois é, o que que a história registra? Eu quero dizer que foi lá atrás, mas no dia como de hoje, 23 de setembro de 1973, morreu o escritor, o chileno Pablo Neruda. Portanto, morreu no dia 23 de setembro de 1973, em pleno regime do terrível Augusto Pinochet. Hoje, meu amigo Cláudio Humberto, o jornalista mais bem informado de Brasília, abre a manchete. Doença da mulher de Manteiga não inibiu a falcatrua. É o caso de ontem, né? Que todo o Brasil divulgou. O Guido foi ministro da Fazenda no governo Lula, governo Dilma. E hoje a matéria do meu amigo Cláudio Humberto, que diz o seguinte: se a prisão de Guido Manteiga motivou queixas em razão do estado de saúde de sua mulher, o ex-ministro da Fazenda não se preocupou com isso quando houve os crimes atribuídos a ele. Cita a matéria do Cláudio Humberto. O câncer da esposa do Manteiga, Eliane Manteiga, foi identificado 2 anos antes de o marido pedir 5 milhões ao Ike Batista. Aliás, a televisão estava mostrando o Ike falando esse assunto, né? Para pagar dívidas da campanha do PT
por meio de contrato superfaturado com a Petrobras, dinheiro roubado, cita a matéria do Cláudio Humberto. Que o câncer da mulher do Mândega foi detectado em dezembro de 2011 e o acerto criminoso revelou foi o Ike Batista, ocorreu em novembro de 2013. Se a Lava Jato quisesse induzir Guido Mantega à delação premiada, esta seria a hora adequada, mas a revogação da prisão desmente isso. Eu falei, tá tudo na coluna hoje do Cláudio Humberto, que escreve para os principais jornais do Brasil, e aqui em Manaus a matéria completa está no Em Tempo. Também vamos destacando, quando são 7:06 da manhã, estudantes universitários de várias áreas são contemplados com vagas para estágios na Justiça Federal no Amazonas e no Tribunal de Contas do Estado, TCE. No primeiro, não há número definido. No TCE, são 21 oportunidades, incluindo cadastro reserva. Agora são 7:07. É a hora em Manaus. Hoje é sexta-feira diferente. Já vamos conferindo, já vamos trabalhando mais cedo. Eu prefiro pouco papo e mais música na sexta-feira, aqui na nossa programação, no oferecimento da Fogás. Me diga uma coisa: você já conhece o novo aplicativo da Fogás? É simples e prático para fazer o seu pedido de gás. Procure por Fogás no Google Play ou no App Store e baixe grátis. Em poucos cliques, você faz o seu cadastro e já pode fazer o seu pedido. E pode pagar com cartão de crédito diretamente no aplicativo ou pagar em dinheiro para o entregador. O seu pedido, ele é encaminhado para a revenda Fogás mais próxima. Atendimento em toda a cidade vai de domingo a domingo por 24 horas. Aplicativo Fogás, fácil de usar, experimente. Já vamos para as ruas de Manaus. Alberto Peregrini, já teve chuva, teve muito vento. Alô, alô, bom dia. Bom dia, Valdir, bom dia aos ouvintes, aos difusores, Valdir. Já choveu e a pista tá molhada na Avenida Buriti, por onde passa a nossa unidade externa nesse momento. Valdir, o semáforo da Avenida Buriti, no cruzamento com a Valdomiro Lustosa, ali em frente a Evadim, está apagado. Manaus Trans chega nesse momento, mas, Valdir, até há pouco tempo atrás, muita complicação no trânsito de quem passa por aqui. Duas vias muito procuradas, tanto a Valdomiro Lustosa quanto a Buriti, e o semáforo está apagado, chegando o Manaus Trans aqui na área nesse momento, Valdir. Muito bem, é a Difusora fiscalizando a cidade nesta sexta-feira. Ora, você quer investir na sua carreira profissional? Quer? Então faça sua matrícula no DAMP, Departamento de Assistência Média e Pequena Indústria da FEAM, que te oferece cursos de líder coaching, planejamento e controle de produção, ainda também de segurança e saúde no trabalho com inflamáveis e combustíveis, também NR20. Informe-se ligando, ligue a partir das 8 horas, no 3233-1013, no 3233-5395. Os fatos vão chegando, nós vamos informando. Difusora Manaus, em rede nacional, Difusora Manaus e Gaúcha de Porto Alegre. O Ministério Público Federal identificou indícios de irregularidades em mais de 65 mil prestações de contas de campanhas da eleição municipal neste ano. O jogo entre Grêmio e Vitória, que seria no dia 10 de outubro, foi antecipado para o dia 5 para adequação de tabelas, segundo a CBF. A regularização de recursos legalmente mantidos no exterior rendeu ao governo federal mais de 6 bilhões de reais. Integração de sistemas fez com que o Ministério da Saúde identificasse quase 125 mil grávidas do Bolsa Família que não estavam recebendo benefício variável gestante vinculado ao programa. Agora 7:10, podem até dizer que água é tudo igual, mas não é bem assim não, minha gente. Na hora de pedir, peça Água Clean, que tem o flúor natural da fonte, é rica em sais minerais. Vamos para o trânsito, orientação de trânsito padrão Difusora, vamos até o Manaus Trans. Rômulo Salles, bom dia, bom trabalho, manda ver, garotinho. Obrigado, Valdir, um bom dia a todos os ouvintes da Rádio Difusora. Bom, Valdir, início de sexta-feira, já são 6 acidentes registrados até o momento, né, prejudicando a circulação de algumas vias principais.
O mais recente ainda em andamento na Avenida Buriti, próxima à entrada do Nova República, um acidente envolvendo um micro-ônibus e um Fiat Palio. Após ser atingido pelo micro-ônibus, o Fiat Palio atingiu um pedestre que estava junto à parada de ônibus. Nesse momento, a via prejudicada, né, devido a esse acidente, e agentes de trânsito no local orientando a circulação. A outra situação também que prejudica é uma via de grande circulação, Avenida André Araújo, com a rua Paulo VI. Houve um acidente no local, a via já foi liberada, porém deixou prejuízo à circulação da Avenida André Araújo. Outra situação, Avenida Efigênio Salles, também prejudicando a circulação no sentido Coroado Parque 10. Também informações de acidente no local, unidade ainda em deslocamento para essa situação. Em relação a semáforos, Valdir, equipamentos dos principais cruzamentos operam normalmente, nenhum tipo de pane nos equipamentos. São as situações de momento, Valdir. Muito obrigado, Rômulo. Bom dia, bom trabalho. Obrigado, bom dia, bom trabalho, até logo. Ainda bem que os semáforos resistiram, porque a chuva que veio com muita ventania, foi muito forte e veio logo cedo. Aliás, 5:30 da manhã escureceu tudo e a chuva veio com muita intensidade. Olha, começou a super troca de mostruário em todas as lojas APA Móveis. Tem oferta tentadoras. Eu vou falar para você que é para comprar logo hoje. A mesa de passar multiuso, 10 parcelas de R$17,90. Roupeiro para casal dos grandes, hein? R$10,75,90. Na Pamol você compra mais pagando menos. Ainda tem ar-condicionado split 12.000 BTUs, 10 parcelas, aliás, de R$128. Vou repetir. Ar-condicionado split 12.000 BTUs. Você vai mandar o calor para longe, vai mandar o calor de volta pro Piauí. 10 de R$128. Roupeiro com 6 portas e 2 gavetas, 10 de R$35,90. Apareça na festa da super troca de mostruário da APA Móveis. Tenho certeza que você vai economizar muito mais. São 7:13. Agora, maestro, vamos para o santo do dia. Agora no seu rádio, santo do dia. Santo do dia. Santo do dia. Hoje, dia 23 de setembro, celebramos São Pio de Pietralcina. Padre Pio nasceu no dia 25 de maio de 1887 em Pietralcina, Itália. Foi batizado com o nome de Francisco e mais tarde seria de fato um grande seguidor de São Francisco de Assis. Depois da ordenação sacerdotal em 1910, no convento de Benevento, Padre Pio, como era chamado, ficou doente, tendo de voltar a conviver com sua família para tratar sua enfermidade e lá permaneceu até o ano de 1916. Quando voltou nesse ano, foi mandado para o convento de San Giovanni Rotondo, lugar onde viveu até a morte. Durante muitos anos experimentou os sofrimentos da alma em razão de sua enfermidade e ao longo de vários anos suportou com serenidade as dores das suas chagas. Quando seu serviço sacerdotal foi posto em dúvida, sendo investigado, Padre Pio sofreu muito, mas aceitou tudo com profunda humildade e resignação. Diante das acusações injustificáveis e calúnias, permaneceu calado, sempre confiando no julgamento de Deus, dos seus superiores e de sua própria consciência. Padre Pio faleceu no dia 23 de setembro de 1968, aos 81 anos de idade. No ano de 1999, o Papa João Paulo II declarou bem-aventurado o Padre Pio de Pietralcina, estabelecendo no dia 23 de setembro a data da sua festa litúrgica. Depois, o mesmo sumo pontífice proclamou o santo no ano de 2002, mantendo a data de sua tradicional festa. Tá aí pra você essa linda história dos santos da Igreja Católica. Espero que você tenha gostado e nós nos falamos no próximo quadro, Santo do Dia. Você ouviu Santo do Dia. Você ouviu Santo do Dia. Minha amiga, meu amigo, a compra inteligente da Capital Rossi ficou ainda melhor com os pacotes de benefícios que só a Capital Rossi oferece. Na compra de um imóvel, você vai escolher os pacotes de benefícios que quer ganhar. Isso mesmo. São 5 anos de condomínio grátis, mais saldo congelado ou ITBI e registro grátis
mais saldo congelado. É ou não é inteligente? Claro que é. São imóveis prontos para você morar em vários bairros da cidade, mas é só esse mês que está terminando. Então corra e aproveite esta grande oportunidade de comprar sua casa própria. Consulte a equipe de vendas da Capital Roça e conheça as melhores condições de mercado. A partir das 8 horas, pode ligar no 3212-3212 ou acesse capitalroce.com.br. 7:16. Vamos a Brasília, Alexandre Garcia, que você destaca hoje, meu amigo? Bom dia. Bom dia, Valdir Correia. No nosso encontro de hoje, eu vou lamentar a exclusão do espanhol no ensino médio. Vou falar sobre uma recomendação de Temer aos críticos que leiam a Constituição. Eu vou dizer que não é bom ler a Constituição, porque a gente vai descobrir que passaram por cima daquele parágrafo do artigo 52. Mais um bueiro explode agora no centro do Rio de Janeiro, ainda bem que não foi nas Olimpíadas. E a prisão do ex-ministro da Fazenda, o mais longevo dos ministros do PT, ficou 10 anos, contando o governo Lula e o governo Dilma, Guido Mantega, envolvido em pedido de dinheiro para o PT, para empresário que depois ganha licitação na Petrobras, onde o ministro era presidente do Conselho de Administração antes de Dilma. Os detalhes daqui a pouco no nosso encontro diário. De Brasília, para a Difusora do Amazonas, programa Valdir Correia, Alexandre Garcia. Obrigado, Alexandre. Bom dia, até daqui a pouquinho com a matéria completa. Conforme já noticiamos bem cedo no Jornal da Manhã, nós estamos acompanhando. Tem mais uma operação, mais uma fase da Operação Acrônimo, desencadeada pela Polícia Federal. Daqui a pouquinho, um reforço da matéria no padrão da Difusora do Amazonas. Oferecimento é da Camabraz, que nas compras acima de R$100 você ganha 5% de desconto na venda no atacado e varejo. Continua a promoção, a toalha de mesa Luiza no tamanho 140x140, R$7,99. A toalha de banho por R$10, edredom solteiro Teca R$39,99, lençol personalizado infantil R$19, lençol casal por R$15 e capa para colchão casal R$27. Ainda parcela tudo que eu falei que já tá barato em 6 vezes sem juros nos cartões de crédito. Não se deixe enganar, só existe uma Camabraz com entrada pela Marechal Deodoro e Guilherme Moreira. Hoje é sexta-feira. Se é sexta-feira, maestro, vai, toca música. É a sexta romântica do garotinho. Pra ouvir e amar bem gostoso. The end is near, and so I face the final curtain. Frank Sinatra. My friend, I'll say it clear. Era bom, cantou o Frank Sinatra, maestro? É claro que é assim. Muito bem, eu também acho. Mas, maestro, vamos fazer o seguinte, sem perder tempo. Nós estamos convocando hoje, na abertura da Sexta Romântica, o que você ouve aqui dificilmente vai ouvir em outras emissoras, com sinceridade. Puxando o arquivo do garotinho, nosso arquivo particular, Chico Buarque de Holanda cantando em espanhol aqui no padrão Difusora. Sete horas e 28 minutos, vamos agora conferir o rendimento da caderneta de poupança, quem tem poupança com hoje fazendo aniversário e também cotação do dólar. Cadernetas de poupança com aniversário hoje rendem 0,6878%. O dólar comercial está cotado a R$3,2248 para a compra e a R$3,2258 para a venda. Oferecimento é sempre de Dodó Veículo, onde você entra e sai dirigindo. Lá o seu financiamento, ele é aprovado, é na hora, com os menores juros do mercado. São centenas de carros seminovos, várias marcas e modelos com a procedência garantida. Uma tradição de vender barato. Comparou, claro que vai comprar no Dodó. A melhor avaliação de carro usado continua sendo no Dodó. Aliás, você sabe, com responsabilidade, porque lá se vão 51 anos com você.
dois endereços, Recife com Salvador e Major Gabriel com Boulevard. Se estão falando de carros, então vamos a trânsito, vamos reforçar o que já trabalhamos bem cedo, agora vamos até o CIOPES, o Roberto tem as imagens, principalmente da Max Teixeira, da Torquato Tapajós e Estrada da Cidade Nova. Roberto, bom dia. Bom dia garotinho, bom dia para os amigos da Difusora, Avenida Max Teixeira e a sua caixa completamente cheia, área do entroncamento, o tráfego perde velocidade, ainda mais que mais cedo teve acidente no retorno da Max Teixeira, para quem acessa a Cidade Nova, a Torquato Tapajós. Tem caixa completamente cheia, porém tráfego fluindo. A imagem referência é entre a Max Teixeira e o Complexo Viário de Flores. E pela estrada da Cidade Nova, totalmente revitalizada, o condutor deixa a Zona Norte, preferência pelo Parque das Laranjeiras. É uma alternativa à Avenida Max Teixeira e depois Torquato Tapajós, garotinho. A hora em Manaus, agora maestro, 7:30, vamos conferir o nosso giro do placar. Giro do placar. Internacional e Juventude estão classificados para as quartas de final da Copa do Brasil. O Inter, mesmo perdendo para o Fortaleza por 1-0 no Castelão, avançou porque venceu a primeira partida por 3-0. E o Juventude em casa também perdeu por 1-0 para o São Paulo, mas como marcou 2 gols fora de casa, no 2-1 no estádio Morumbi, também está na próxima fase. Então são 8 times classificados: Atlético Mineiro e Cruzeiro, Palmeiras, Santos e Corinthians, Internacional, Grêmio e Juventude. O sorteio ocorre nesta manhã de sexta-feira, 9 horas, na sede da CBF, os cruzamentos e depois um novo sorteio para a definição de mandos. Giro do placar. Olha, pelo que eu tenho observado no futebol, eu já tinha 2 equipes assim no rebaixamento e não vou abrir mão. Santa Cruz será rebaixado, América Mineiro e agora um terceiro que entra na minha relação. O futebol que o Internacional tá jogando, poderoso Internacional, olha, se não melhorar 80%, pela primeira vez vai para a zona de rebaixamento. Olha, se você tem algum risco ou problema com diabetes, pressão alta, formigamento nas mãos, nos pés, má circulação sanguínea, colesterol alto ou dificuldades para dormir, use Vitaflora. O Vitaflora possui ômega 3, 6 e 9, o óleo cártamo, o ácido linoleico e o Vitaflora também ajuda a diminuir o risco de infarto e taquicardia. Ajuda também na perda de peso e no alívio das dores pelo corpo. Claro que vai melhorar e muito a sua disposição. Namora, aliás, você namora muito? Ah, você namora é pouco? Então você vai ter que ir pro Vitaflora, meu amigo. Não tem jeito. Então vamos lá. Só um representante em Manaus é autorizado para vender Vitaflora. Eu vou passar o telefone, se outros tentarem vender, não compre. Legítimo Vitaflora, só através do 95151212. Anote o número ou mande uma mensagem. 95151212. Não esquece, bota o 9 na frente. Vamos agora saber da Constantino Neri, João Batista e Mário Ipiranga, Antiga Recife. Constantino Neri, primeira retenção da Constantino só no cruzamento com a Lores Rodovia, ou seja, para quem deixa Torquato Tapajós, passa pelo viaduto de Flores com tranquilidade. A Djalma Batista, o programa do Garotinho diz, Djalma Batista, tráfego com velocidade na passagem subterrânea com a Avenida das Civagas. Área dos shoppings, melhora mais ainda o tráfego pela Djalma Batista, depois do cruzamento com a João Valério e a Mário Ipiranga. A Recife tem um mar de veículos, caixa completamente cheia, porém tráfego fluindo. Assusta-se o condutor quando alcança a área do Eldorado. Olha um estirão de veículos, no entanto, não tem acidente e os semáforos funcionam, garotinho. E a hora em Manaus, agora são 7:33.
Vamos com a nossa comentarista de economia até Brasília, só para a sua manchete. Valéria Rodrigues, bom dia. Bom dia, Valdir Correia e amigos da Difusora do Amazonas. Duas boas notícias para a economia: a queda do preço dos alimentos, que reduz a pressão sobre a inflação, e também o aumento da produção industrial. Valéria Rodrigues, para o programa Valdir Correia. Obrigado, Valéria. Sua manchete, daqui a pouco vem a matéria completa aqui no padrão da Difusora do Amazonas. Maestro, quanto vai liberar dinheiro, maestro? Chegou? Repete. Eu não acredito. Eu não acredito. Rapaz, R$500? Olá, garotinho. Olha, garotinho, Roberto. A metade eu vou comprar desse remédio aí, desse Vitaflor. Vitaflor, é. Garotinho, eu tô sentindo dores no quarto. Eu tô com a idade do condor também, dor pra tudo quanto é lado. Também conhecido como quadril. É. Ainda pronto. Mais quando a casa da moeda não ajuda, né, Roberto? Roberto, vamos fazer uma cruzeta aqui pra esses 500 que nós estamos? Vamos, garoto. Vamos lá? Mais um dia. Bora, o desembargador Xalu possa ir pra segunda instância contra nós dois. Mas eu vou te ajudar, hein? Eminência. Garotinho, gira em torno de quem? É de música, que essa você entende muito bem, o tanto que eu entendo de pescaria. É comigo, aliás, eu já estou com a pagela pronta. É, né? Para avaliar a sexta romântica do garotinho, a edição de hoje. Muito bem, eu vou te ajudar, Roberto. Vou te ajudar. Tem algum cantor aí? Quem é o cantor? Olha, pra ver se a gente faz um Rashid aí, tá bom, querido? Tem alguma melodia como dica? Roberto, ele é um dos cantores mais conhecidos do mundo. Solta aí, maestro. O inconfundível Manolo Otero. Rapaz, eu te mato, Roberto. Aliás, você, além de não acertar, ainda me atrapalha. Deixa o rapaz cantar primeiro. Ouça primeiro, que você já errou de início. Tá bom. Calma, calma. Calma. Vai. Nada mais para conviver. Para estar assim contigo, eu prefiro te esquecer. Bem, já sabe quem é, né, Roberto? Ficou consagradíssimo. Rulli Iglesias. Muito bem. Essa foi uma ajuda que eu te dei, né? Agora é que nós vamos pra pergunta. Ainda não era, não? Não. Quer moleza? Vai enfrentar a zaga do Internacional, rapaz. Aí é pra acabar. Acabar. Robertito. A zaga do Vasco. Vamos lá. Rulli Iglesias. Espanhol, por favor, não vem dizer que o cara é inglês ou alemão, hein? Você faz umas mudanças que Nossa Senhora. Rulli Iglesias. Nasceu em que ano e quantos anos ele tem hoje? Garotinho. Nasceu ele em 1946. Tá confundindo com Caruso, não? Pelo amor de Deus, Vicente Celestino. Nasceu na Galícia, na Espanha. 1946. Agora, por gentileza, homem de Deus, diminua 2016 de 46, dá quanto? Não, vai lá, eu não posso mais ajudar. Quantos anos ele tem? Garotinho, se o grande... Ele continua vivo, hein? Como? Continua vivo. Oi? Ele continua vivo. Sim, continua vivo. E você surdo. Continua vivo, se ainda não morreu... Tá e você vivo. Surdo. Tá surdo ele? Você, rapaz. Tá piorando, hein? Lógico que está com 70 anos, garotinho. 70, né? Exato. Roberto, quase quem toma o dinheiro hoje do homem, hein, Roberto? Quase. O Rulli Iglesias tem 73 anos de idade, nasceu em 1943. Cabão, queria ter um dia assim. O cabo é bom, professor Raimundo, eu concordo, o Amazonas todo concorda. Roberto. O problema é que ele muda a história. Passa a régua aí. Que é isso? Você tá confundindo o nome com o Caruso. Passa a régua na Grande Circular, na Buriti, na Avenida Brasil. Grande Circular, principal via da zona leste da capital, sem alteração, tráfego concorrido, sem incidente. Buriti, desde a largada, Buriti tem, na bola da Samsung, caixa completamente cheia.
Atenção, o programa do Garotinho diz: a Buriti é uma grande opção para você que deixa a zona leste da capital, até mesmo para quem sai da zona norte, alcançando a Grande Circular, daí Buriti, daí Bola da Suframa. E tudo tranquilo pela Avenida Brasil. Garotinho, um tapete vermelho duplo, aniversariando hoje, está na sintonia do programa. O Guigui completa hoje 15 anos de idade, é filho do Carniça e de Dona Missy. E aniversariando também no dia de hoje, aí vamos legislar em causa própria, um piloto, aliás, é amanhã, mas a homenagem é hoje. Meirimar Câmara, aniversariando hoje, grande profissional, eficiente no volante, pontual e principalmente um grande camarada, um grande amigo. Uma grande conquista de todos nós da Difusora, de termos no dia a dia o velho piloto, o companheiro Meirimar. Concordo em tudo que você falou, Roberto, um cara bacana, amigo, prestativo, e nós temos a felicidade de tê-lo no nosso trabalho, no nosso dia a dia, e já provou que é um amigo digno, leal. Verdade. E fiel. Porque tá muito difícil a amizade sincera nos tempos atuais, viu, Roberto? Quem tiver um amigo, isso é um tesouro realmente. Parabéns, felicidades com todas as ondas da Difusora, o tapete que vem cheio de flores. Parabéns, parabéns, Difusora lhe deseja. Parabéns, parabéns, Difusora festeja. Em tempo real, ao vivo do CIOPES para o programa do Garotinho, colaborou com o programa do Valdir Elaine Nunes e a supervisora Catiúcia. Garotinha contigo, dale, arrebenta, quebra tudo, Valdir. Pode sair da frente. Olha, que tal dar aquela valorizada nos seus ambientes de trabalho com móveis modernos, elegantes e funcionais? Que tal, hein? Nessas horas exige o padrão da qualidade da Movenorte. A Movenorte está aí há 22 anos oferecendo para as empresas de Manaus soluções inteligentes para aumentar a produtividade com modernas linhas de móveis. Móveis para escritórios, indústrias, clínica, home office e até mesmo para escolas. E muito mais conforto para o trabalho dos seus funcionários, para receber os seus clientes, é claro. A Movenorte dispõe de uma equipe de consultores especializados capacitados para auxiliar sua empresa com seus projetos. Os melhores preços, tudo à pronta entrega, garantia de um ano e assistência técnica permanente. Então conheça o showroom da Movenorte, onde fica? Na Avenida Tefé, bairro de Cachoeirinha, e descubra que renovar os móveis da sua empresa custa menos do que o que você imagina. Movenorte, praticidade, elegância, muito conforto em todos os móveis para escritórios. É onde eu compro. Vou tomar café Manaus, o tempo passa. Acorda, maestro, 7:42, bom dia. Difusora FM. A Comac gera boa e agora ficou melhor. Loja toda climatizada. Tem piso, azulejo e revestimentos cerâmicos e é revendedora de todos os produtos da marca Eliane. Possui lançamento de última geração em alta definição, Full HD tipo, madeira de demolição, pedras filetadas em alto relevo. E possui grandes estoques para pronta entrega. Tudo em 10 sem juros. Comac, na Emílio Moreira, esquina com a Avenida Irão, em frente ao Canto da Peixada. Liga 3633-5556.